outra coisa. Sim, sim, mas isso é outra coisa. Outra coisa. Outra coisa. Com Luís Franco Bastos. Na edição de hoje, temos o prazer, e é um prazer, receber o professor Marcelo. Já tínhamos saudades suas, professor. Ah, também eu, Luciano Gabriel, também eu, mas enfim, vou matando saudades, vendo a menina no sol de inverno, naturalmente, ali, a bater com a porta na barbicha do Riunas. Que nem gente grande, que nem gente grande, você, imagino você. Obrigada, professor, acho nunca eu. Pensei. Acho eu. Ah, não tem nada que agradecer, e Judito, meu amor, Judito, o céu é o limite. Agora apareceu-se a isso rima, mas o que é que isso significa, professor? Não sei, mas estou bem, não é? Bom, vamos ao comentário. Vamos a isso, professor. Mas vamos com calma, que eu estou meio cansado. Dormi 4 minutos e meio esta noite, em vez de 4 minutos e 35, como é habitual. E tive um sonho terrível. Então, professor. É que eu ontem, antes de ir para a cama, estive a assistir aos prós e contras e vi lá a Joana Vasconcelos. Depois sonhei que ela escorregava numa tampa de panela e caía em cima de mim de tal maneira que eu ficava espalmado que nem um napron. Ai, que sonhou. Em cima de uma televisão em Ruda dos Vinhos. Terrível. É o único sítio onde há naprons no mundo. É em cima de televisores quadrados em Ruda dos Vinhos. Que sonho terrível. Enfim. É, como era o napron da Joana Vasconcelos, sempre era uma obra de arte. Dei por mim, exposto em Versalhes, e depois acordei. Foi um sonho muito intenso. Mas vamos a isto. Comecemos pela mini-maratona. A mini-maratona sobre a Ponte 25 de Abril. Exatamente, Lucianinha. Tudo o que tem a ver com boa forma física, a menina está a par. Não é naturalmente os glúteos não se vão enrijecer sozinhos, claro. Não é, menina? É preciso muito body pump, é preciso muito gross fit. Boa! O que esta mini-maratona nos mostrou foi que os parceiros de segurança nem sempre estão corretos, não é? Nem sempre acertam. Como assim, professor? Bom, lembram-se daquela manifestação que a CGTP queria fazer sobre a ponte? Não foi permitida, porque houve um parecer de segurança que não foi favorável. No entanto, a mini-maratona teve cerca de 40 mil participantes, não é? E a ponte aguentou. Conclusão. Qual é? Que, o que pesa são os cartazes. Ah, claro, óbvio. 40 óbvio. Mil pessoas a correr em cima da ponte. Tudo bem. Agora a malta com cartazes feitos daquele material super pesado que agora inventaram agora. Como é que se chama aquilo? Papel. Papel, exatamente. Boa, campeão. De cartazes de papel em cima da ponte. Não pode ser. A ponte não se aguenta nas canetas. Houve uns corredores que não se importaram de pagar umas patacas aos chineses da EDP para poder participar e levaram um cartaz a falar do ministro Macedo. Mas o que vale é que foi só um cartaz. Por isso evitou-se uma desgraça. Pensa tanto nisto que também entrou no meu pesadelo, sabe? É sério, entrou em 4 minutos. Entrou à bruta, entrou. Há pouco esqueci-me de contar que no meu sonho a Joana Vasconcelos também participou na mini maratona. Era tipo um Godzilla a aparecer na ponte. Isto é a minha imitação de Godzilla. Seu pesadelo aconteceu aquilo que eu estou a pensar. Não, claro que não. Não vou dizer que a ponte veio abaixo. Isso seria previsível e deselegante. E para deselegante já temos. Estava à espera que eu dissesse, já temos as balas com o céu. Por acaso, estava à espera. Não vou dizer isso, porque não vou isso que eu sonhei, sou uma doida. Então, professor, senhor Kuki. No meu sonho, a ponte 25 de Abril transformou-se no napron. Vou esperar que o Diogo Beja acabe de ter o seu AVC e depois a gente claro, pode conseguir. Foi parar, ponto 25 de Abril transformou-se no napron e foi parar ao Palácio de Versalhes. Depois acordei muito afogueado. Ver o prós e contras antes de me deitar provoca-me isto. Passemos então ao próximo tema. O avião desaparecido. É verdade. Já marcham 10 dias sem saber o que é feito do avião da Malaysian Airlines. E sabe o que é que me intriga mais? O quê? A questão dos telemóveis. Ah, pois é, parece que os telemóveis de alguns passageiros continuavam a funcionar depois do desaparecimento. É verdade. E eu pergunto, de que marca é que são aqueles telemóveis? É que o meu, passado umas horitas, fica logo sem bateria. Olha, pelo visto não. Portanto, como é que aqueles se aguentam? Também era um, não é? Também era um. Sabe que há muitas teorias acerca do que pode ter acontecido. Inúmeras. Que se despenhou, que foi sequestrado e está no Turquemenistão, que entrou num túnel espaço-temporal e foi parar a outra dimensão. Enfim, diz-se muita coisa nesta e altura. O que é que o professor acha? Olha, eu tenho pensado muito nisso, tanto que até sonhei com isso esta noite. É sério, há pouco esqueci-me de vos dizer, mas no meu pesadelo, a Joana Vasconcelos ia nesse avião. Escusam de perguntar coisas do género. Ah, como é que o avião levantou voo? Porque isso é previsível e é deselegante. Bom, a Joana Vasconcelos ia no avião e era por causa dela que o avião desaparecia. Não posso, a sério. E porquê? Conte lá. Você está a adorar isto, eu acredito. Então que o avião levantava e automaticamente se transformava no napron. E depois esse napron era exposto em Versalhes e eu acordei muito afogueado. Isso é absolutamente arrepiante. Se foi, Judito, se foi. Olha, que foi eu que sonhei, não foi você, tanto eu sei. E ainda não lhe disse quem é que era o guarda do palácio, no meu sonho. Ai, quem era? Era a Fátima Campos Ferreira. Com uma cassete e uma lanterna à cintura, sempre a mandar calar toda a gente. Era o terror do palácio. Ver o prós e contras antes de me deitar complica-me com o sistema nervoso. Isto começa a hiperventilar. Professor, por fim, tem alguma coisa a dizer sobre a polémica que se instalou nas redes sociais acerca do tema vencedor no Festival da Canção? Não. Muito bem, obrigado, professor.
É sempre um prazer tê-lo aqui connosco. Prazer a todo meu, Lucianinha, Judita. Muito gosto em vê-la também. Já sabem, se hoje estiverem a atravessar a ponte 25 de Abril, não levantem papel, que a ponte não aguenta o peso. Isso é outra coisa. Sim, sim, mas isso é outra coisa. Outra coisa. Outra coisa. Com Luís Franco Bastos.